a 25 de julho de 2020, na praia de Anjeiras, Anjeiras Norte. Virada para a Póvoa de Varzim. Também a norte. Está a bandeira verde, como que autorizar a banhos no mar. Eu a me refrescar, porque hoje está aqui um ventinho agradável. Eu, embora equipada, estive estendida ao sol. Num sábado, último sábado de julho, virada para o Oceano Atlântico, no norte de Portugal, sejam felizes. Anjeiras é a praia mais a norte do concelho de Matosinhos. Pertence a Lavra. Amém, amém e amém. A água salgada. Dá energia e purifica.